vídeo para vocês aí. Hoje nós estamos fazendo um trabalho de mobilidade aqui de início, como sempre, né? E depois nós vamos fazer um trabalho de potência, tanto de membros superiores quanto de membros inferiores. Um trabalho conjunto hoje. Acompanha aí que vai ser super divertido. 10 repetições. Ué, o que aconteceu? Eu sou mais redor hoje, né? Mais uma vez, chegando atrasado. Qual foi dessa vez? Fala aí pra nós. O povo vai achar que é tipo assim, tô usando as imagens do mesmo vídeo aí. Você pode pegar de 8, 10, 12 quilos. Ô Rogerão, pode pegar o de 10. Um pouquinho de força, tá brilhando, né? Um pouquinho de força. É, vocês têm mais um pouquinho de força, tá com o veneno mais em dias. Pode ir. Tô indo cara aqui, doido. Esse é cachorro de raça. Só pior mesmo. Bora. O que quer fazer? Vamos fazer o chifre no lateral. Conseguirem, vocês podem estender ela por completo. Eu gosto de deixar ela semi-flexionada. E aí, equilíbrio. Toca no chão. Voltou. Quanto mais vocês levantar essa perna de trás, mais eficiente vai ser. Beleza? Bora lá, quero 10 repetições de cada perna. Detalhe, eu não quero que vocês soltem o ombro não. Tenta manter a postura aqui, ó. Tocou lá, voltou. Bora, bora, bora. Não vão 10 cada perna? 10 cada perna. Isso, Rogério. Vai concentrando. Vocês não estão fazendo só por fazer. Concentra no movimento que vocês estão fazendo aí. Quase. Quase terminando aí. Estamos realizando aqui um movimento unilateral. Trabalhando propriocepção, equilíbrio do atleta. Normalmente a gente fica muito na ponta do pé, numa perna só, o peso para chutar, para socar às vezes. E esse trabalho ajuda muito. Observa o equilíbrio que ele tem para estar fazendo o exercício. São 10, né? 10, cara? Errado. Tá louco. Bora! São 3 séries. Fala, gente. O que foi, mano? Mexeu na porra do Betis também, mano. Oh, meu Deus do céu, tomou banho de uns 3 meses. É louco. 3 séries. Tá? Exercício de potência mesmo. Normalmente, quando a gente trabalha potência, a gente trabalha menos repetições pra tentar fazer o máximo de força no menor tempo possível. Nós vamos pegar as caixas, as mais altas, e aí aquela outra ali eu vou adaptar para ela ficar mais alta também. Aí vocês vão colocar uma caixa alta aqui, uma caixa alta aqui, do lado dela, não daquele lado ali, aquele lado um pouco mais alto, e a outra também coloca aqui para mim. Coloca ela mais para lá, para não pegar mais pra lá. Vocês vão soltar 10 repetições, o mais rápido e o mais potente possível. Isso, vai, tocou lá e já volta. Vamos, se quiser só descer só um pouquinho. Isso. Não, tem descanso não. Não, tá, vai assim. É, pode estender. Foi embaixo, tá bom. É, mais rápido você conseguir, potência, tá? Terminou, pega a bola ali pra mim. Fica de frente pro portão, mais ou menos aqui assim, ó. Chega mais pra cá. Vocês vão fazer um movimento girando como se fosse fazer um soco mesmo. Pá! Pá! São só 10 repetições aqui e 10 aqui de cada lado, beleza? Só que faz o mais explosivo que vocês conseguirem, beleza? O mais forte que vocês conseguirem. Cuidado pra não acertar a letra. Vou chegar a caixa mais pra cá, ó. Daí quem for saltar não vai atrapalhar quem for jogar a bola mais ou menos aqui. Eu acho que dá pra fazer 3 jogando a bola. Terminou, o bote já entra e faz na caixa e depois faz na bola. Bora lá? 10 repetições de cada. Aí, só 10, viu? Deixa a marca. Bora, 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 bora. Potência, potência. Mais forte se conseguir. Bora, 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 bora. Vai, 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 vai. Tira esse quadril. Tira esse quadril. Vamos, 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 vamos. Vai. Não, postura aí. Vai bem direito. Dá pra subir mais essa caixa aí. Subir mais? Vai. Deixa o Super.
falta 3, velho. E aí? Não, meu, eu vou ficar desse jeito se eu comer cuscuz com ovo. Agora você é comida e veneno. E mais veneno do que comida. Tira pra casa aqui, ó. Essa porra você caixa aí. Porra, vocês têm que ter um. Aí, pula forte. Isso! Vamos, vamos! Magrelo! Então vai ser o ritmo, 1, 2, 3, 4, 5. Ó, beleza? Aí você vai fazer 10 com um ar, depois 10 com o outro. Vou colocar um pouquinho mais pra cá. Terminou, galera! Terminou, pode guardar as caixas lá no canto da parada da caixa. Agora. Bora! Bora, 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 bora. E quando cai entre 10 quilos de cada lado, começa com 10 pra mim. E aí, se vocês quiserem colocar uma atadura, pode colocar. Vamos fazer um exercício de ainda trabalhando os dois meios e com um exercício de potência de soco, tá bom? Bora lá, uma combinação bem curta, só que bem forte. Tá muito barra, pode fazer 3 pessoas, dá pra fazer um. Um subido aqui dá pra todo mundo fazer enquanto a intensidade. Voltando na marmita. Lembra? Treino de potência é vocês levantar o máximo de carga ou fazer o movimento mais rápido possível, com o máximo de carga. Não quero que vocês fiquem fazendo aqui, ó. Não, é 1, 2, 3, 4. Vem 10 repetições, tá, marmita? Faz isso só pra eles verem. 3, bem potente. Eu acho que aqui 10 quilos ainda tá leve, dá pra pôr mais 5. 1, 2. 3, mais rápido, marmita. É isso aí. Pá, pá, potência, tá? Terminou? Pode fazer no saco. Se o saco estiver lotado, pega uma manopla, tem manopla ali dentro. Vocês vão bater 10 repetições só. Jab direto, cruza direto. Parou. Só que é explosivo e rápido. Pá, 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 pá. Parou. Pá, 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 pá. Jab direto, cruza direto. Beleza? Vambora? Já deixa no jeito aí os materiais pra fazer. Pega uma manopla pra fazer aqui no canto, ó. Bora, prepara. Vambora? Quando eu conseguir equilibrar, não vai ligar. Segura atrás da puçada, meu, com você, ó. Vai forte, vai forte. Força, força. 5. 6. 7. Você mais bate o pé do que ele sobe forte. Aí. 9. 10. 1. 6. Galera, se vocês não tiver com a base fixa no chão, perna pressionada, não vai socar forte. Vai. Oito, vai. Na última. Beleza? Vambora. Prepara aí, segura a sequência, segura lá pra ele. Tentando buscar o mais forte possível.
Mas ainda não parou doer. 4. Última. 5. Vai. Bora lá, só. Ah, não quero, não quero. Que vai pra tudo. Not talking phone numbers when I'm talking 70s. Earn it by the day, every second minute. Used to pay me none, look, now they pay attention. Everybody said they drip, but I banded it. Travado, hein, mano? Galerinha! Guarda lá os materiais, guarda lá, de bom. Depois vocês conversam, vambora, faz sessão. Juan, você vai iniciar aqui mais o Marreta no antes e o Adriel mais o Lucas no acerola, beleza? Um minuto e o outro entra. Fechou? Cuidado aqui. Isso, isso. Mais intenso, mais intenso, mais intenso. Vambora. Galera, finalizamos ali a parte de preparação física que envolve os três potentes. E agora os moleques que tem luta, o Anjo vai lutar agora dia 30 e o Acerola dia 7, no dia lá em São Paulo. Estão finalizando com clinch. E assim que eles fazem o clinch, 2 minutos de clinch, revezando o que o parceiro está fazendo, eles batem 20 chutes cada vez. Isso, porra! A intenção é buscar a fadiga ao extremo para chegar na luta. Transbordando gás e força. Vai ficar ramelando? Isso. Mas começa fraco sim, só em cima dele. Tira a postura dele, é diferente de bater. Ah, isso. Olha esses esgrimos. Firme os braços. Os braços bonecos. Firme esse porra. Bora, senhor. Firme essa cabeça. Vamos. Entendi. Gosta da vez? E aí, meu brother? Vem. Mas vai começando devagar pra poder crescer na luta. Se já começar muito forte, você vai cansar lá na frente. O juiz vai ver isso, tá ligado? É a mesma coisa que... O chute foi a mesma coisa, o clinch foi a mesma coisa. Tem que mudar essa mente, mas senão na luta vai acontecer a mesma coisa. Demorou? Bora antes. Vai.
já vi o pescoço aí. Caramba, faz dele não, mano. Vai ficar feio, doido. Nossa senhora, tá mal. Puta que pariu. Ó, amassou a cara dele inteira, velho. Bora, deixa descansar não, Celão. Porra. Aí já toma um abraçado pra você ficar esperto. Entra mole. Vamos, Cerola, vamos, Cerola. Firme. Ele tá bem descansando. Demais. Oi. Ele não tem, não. Não comprou. Fica mais um. Ele é o dono do número 3. E o Jack colocou o espalheiro do ano. E se ele for rodar o carro, você tá ele. Se ele for espalheiro do ano, vai ver o poder do céu. Só você tá no ninja. Aê, galera, boa. Quem perdoa é Deus, o nascimento mata. Não, mas em agosto esse vai ser só o terceiro, né? Esse ritmo lá do... Quase se durar um ano, mano. Isso aqui, esse povo lá não der o melhor... Ainda vai ter uns aqui, você não vai lutar valendo cinturão aqui lá do EV? Não. Foram. Talvez nós podemos pegar o do ataque. Cinco cinturão. Nossa, é mesmo. O ataque vai lá, mas é mais edição, né? Vai lá mais um. Não, aí pra ficar de quebrada, vai ter o pôr do Ares em dezembro. Se não, algum cinturão. Eu quero também. Aí pega o 67. 63 e 67. Ah, você tá fazendo 10 lutas. Poxa, eu vou fazer 15 lutas por ano.